Oi, gente, bom dia. Vamos para mais um vídeo, mais um dia, graças a Deus. E quero agradecer a todo mundo que está chegando aqui no canal e a vocês que já estão me acompanhando aqui desde o início. Muito obrigada pelo carinho de sempre, por sempre acompanhar aí meus vídeos e por me deixar entrar aí em sua casa todos os dias. Muita gente às vezes posta aqui nos comentários, inclusive eu leio todos, viu, minha gente? Sempre vejo aqui um comentário dizendo que ama almoçar assistindo meus vídeos, que não perde um, que já é novela. E eu agradeço demais pelo carinho de vocês e por me acompanharem aqui desde o início. E a vocês que estão chegando, sejam muito bem-vindos. Espero que gostem e que fiquem, minha gente. Aqui eu compartilho um pouco aí dos meus dias, minha rotina, enfim. Já tô com tudo pronto, minha gente. Casa, comida, roupa lavada. Aí. Adiantei tudo já ontem e hoje pela manhã, né? Aí já tomei café, já levei café para os meninos que estão trabalhando, já adiantei o almoço. Mais tarde só vou ajeitar a carne perto da hora de almoçar e pronto. Já tô com casa limpa, roupa lavada, comida feita. E é isso, minha gente. Hoje amanheceu já o dia bem nublado por aqui chovendo. Ontem eu até tinha falado lá no vídeo que fazia uns 4 dias que estava aparecendo o sol, né? A gente não tinha tido chuva. Pois ontem mesmo, minha gente, no fim da tarde já foi dando uma chuvinha por aqui, viu? Aí voltamos com o nosso climinha de novo de inverno. E deixa eu mostrar aqui uma coisa a vocês que eu ganhei, minha gente. E olha só esse presente, minha gente, perfeito que eu recebi de João Cero e Eli. Olha que lindo, minha gente, essa bolsinha. Produção dele, tá? É o rei das bainhas. Faz várias fabricações de coisas com esse material aqui, ó, que é couro. E mandou um matulão perfeito pra Alan também. Matulão, pra quem não sabe, é uma mochila que ela é bem resistente com lona de caminhão também. Mas ele fez numa arte que eu vou deixar o link pra vocês verem o matulão que ele mandou pra Alan aqui, fixado no primeiro vídeo. Vão lá conferir, minha gente. Perfeito. Aí me mandaram essa bolsinha, ó, que é um porta-celular e porta-carteira, né, minha gente? Ó, ela vem com dois bolsos, vem o bolso aqui e vem esse outro aqui também, ó, na correntaria prata, perfeito, viu? Olha só como é bem caprichado o trabalho dele. Olha só as costuras, tudo, perfeito. Quem tiver interesse, ó, João Cero. O rei das bainhas. Eu amei, minha gente. Eu adoro essas coisinhas assim. E ainda mais assim, ó, na correntaria, eu vou super usar. Que cabe celular, cabe dinheiro, cabe documento, né? Aí é bem prático. E outra coisa que eu ganhei foi, minha gente, olha só, a fonte do meu celular, que eu estava doida por a fonte, né? Que é o carregador. Que eles não vêm com carregador, espia mesmo. Aí ganhei lá da Igor iPhones, recebi. Essa loja é de Iati, mas envia para todo o Brasil, minha gente. Eles trabalham aí com novos e seminovos iPhones e vários acessórios aí de celulares. É aqui de Iati. Olha aqui o contato do WhatsApp para quem quiser aí e estiver precisando de alguma coisa para celular ou até mesmo de celular, acessório, essas coisas, só entrar em contato no Instagram ou no WhatsApp e Go iPhone, que eles enviam para todo o Brasil. E esses foram meus presentes, minha gente. Adorei. Super coisas que eu estava precisando por aqui. E olha só como já mudou por aqui, minha gente. O tempo. Olha só como está. Tava chovendo. Aí já, ó, tá limpando um pouquinho ali o céu. E eu vou descer lá na obra para vocês verem como está funcionando as coisas de hoje. Bora ver os serviços. Mostrar aqui. É, deixa de aimada, bichinho. Logo tá boa essa faca enferrujando. Dá o teto, dá o teto. Dá o telo na hora. Faca enferrujada, ó. Chega de vir Maria. aqui, ó. Se acertar o cabo for na faca mesmo, bichinho. Tem que ver. Eita, olha.
Já tem pimentinha aqui pra mim colher. Agora aí você tem mão boa pra plantar pimenta. Né? Olha, minha gente, coisa boa. Já dá pra colher. Eita, tô tá bichona aqui. Olha, já tem um mato nascendo aqui do lado. Olha, isso aqui é o pezinho de baixo que eu tinha plantado. Vai ajeitar os pés de bananeira? Ave Maria, agora tá cego, olha. Tem que ver. Eita, tem que tirar essas folhas amarelas de couve também. Sim, pra ver o quê? Aqui, eu cortando, olha como é. Ó. Bota num cano. É bom o ferro do lado de baixo, sabe? Mas já que não tem, tem que fazer com cano, né? Ó. Aí! Pra dividir ao meio. Isso! Aí a dica, minha gente. Sigam aí as instruções. Fica a dica. Aí fica 25 de um lado e 25 do outro agora. Dá pra fazer dois traços tranquilo. Colocando um ferro embaixo, só a gente... Ixi, Maria. Entendeu? Vai fazer concreto ou massa? Concreto de novo, concreto de novo. Nós já mexeu concreto. Encher as colunas, ó, minha gente. Já encheram aqui essa coluna. Aqui tá completa. Agora tá fazendo lá um... É tipo uma viga deitada assim, um radier que estão fazendo ali. Fica só o ouro ali pra ficar mais seguro ainda. Show de bola. Já tá ali, ó, carregando os tijolos. Pra você tivesse outra carroça pra carregar mais de... Olha aqui. Olha aí, outra carroça, esse sonho. Outra carroça pra carregar tijolo mais de... Bora ver ali o outro lado. Olha só, já fecharam. Essa daqui também todinha, minha gente, ó. Fecharam todinha já as colunas dessa. Aí, a Alex já tá mexendo ali. Aqui, ó, já foi iniciado esse lado. Aí agora estão fazendo os concretos, ó, pra encher aqui. Olha, esse daqui já tá esperando finalizar o concreto. Alex ali preparando o próximo. Hoje tô indo ver, não foi, Alex? É pra ir no ver, aí nós vamos encher isso aqui, é lá. Já foi enchido três lá. Nós vamos ver se nós montamos essas tábuas também aqui, já pra fazer um, colocar um ferro também aqui. Sim. Pra adiantar pra amanhã. Cachorro, né? A ver se vê pra amanhã já. Aí, ó. Falta encher aquelas outras ali também. A Alex já tá preparando aqui. E os meninos estão fazendo concreto pra usar nesse aqui, ó. Esse é o muro principal, minha gente, que eu digo. Que é logo o que vai cobrir a frente da nossa casa, né? Eu não vejo a hora dele subir. Doida que esses cachos de banana cresçam. Passei o lanche dos meninos. Mas parece que vai terminar a obra e eles não vão estar bons. Espia, minha gente. Tem um aqui, ó. Tem o outro ali. Tem o outro ali. E tem esse aqui, ó, é bem escondidinho aqui dentro dessas palhas. Espia, que maravilha. Arrodeado de banana aqui, ó, só não tão madura ainda. E hoje tinha tapioca, não é? Tapioca hoje, foi o café. É porque é pão todo dia, não dá não certo, muita massa, Alex. Pão todo dia, ó. É bom variar, né? Variar. Olha, aqui já começaram a preparação do concreto. Tem que ter força, viu? Minha coluna não aguentava não, minha gente. Vê que tá aqui, nós faz a massa, mistura o cimento e a areia e a água, aí faz a massa, aí depois derrama a pedra, a brita. Aí é que dá o concreto. Já vai três traços mexendo nisso. E ainda é de manhã, né? De manhã, 10 horas da manhã agora. E é isso. Aí, ó, fez ali o concreto. Aí leva pra ali, ó. Pra encher as colunas. Olha só. Trabalho, minha gente. Ninguém para não aqui, viu? Não para mesmo. Sempre tá fazendo uma coisa e outra. Mas já estou com minhas obrigações praticamente feitas. Aí deu um pulinho aqui, né? Os serviços daqui, esses eu não posso me meter.
que minha coluna não aguenta. Pra eu carregar uma carroça de concreto sem condição, minha gente. Aí é desse jeito. Vamos colocar aqui, ó, já. Pra encher mais uma. Estou acabando de vir lá do mercadinho, fui buscar umas frutas, umas verduras. Tá um balançado mesmo, que eu tô com as bolsas tudo penduradas aqui. Fui comprar umas frutas, umas coisas que tava faltando. Ó, fui comprar umas frutas pra servir pro menino. Aí comprei abacaxi, banana, que tava sem também. Tem muita banana aqui no pé, mas ainda não tá madura. Aí comprei pepino, que eu gosto. Pepino de piperagem. Aqui tem coentro, alface, batatinha. Daqui foi um chá que eu comprei de gengibre e limão. Agora é bom. Aí, aqui tem outra escova. Aqui cenoura. E aqui tomates. Agora eu vou finalizar aqui o almoço. Ajeitar só a carne pra gente almoçar. Ó, gente, horas e horas depois, agora na parte da tarde, já fizeram aqui, ó, o próximo passo, o próximo processo que a Alex tinha falado logo de manhã, que ia fazer essa barra aqui, né? Colocaram ferro também aqui dentro, ó, e fizeram aqui o ferro. Fizeram essa parte aqui agora, essa barreira de ferro aí, ó. Já estão aqui também colocando concreto para começar também a fazer esse murinho de novo e para encher a colunazinha de baixo, que é essa daqui, e depois vim com aquela caixa lá, ó, fazendo essa parte. E olha só, já estão despejando aqui. Ela tá cavando. Cavando aqui o buraco já, velho. Tem umas pedinhas aqui meio grandes, umas pedinhas de nada. E é isso, menino. Na parte da tarde já estão mexendo mais aqui ainda. Ela vai colocar de novo os varões de ferro e vim fazendo, ó, todo esse processo ali que tá vindo de baixo. Depois que fizer, o muro acelera, viu? E eu vou encerrar meu vídeo de hoje por aqui, minha gente. Quem quiser aí acompanhar aqui a obra em tempo real, todos os detalhes, entender aí tudo que estão fazendo bem direitinho, só ir no canal de Alex Dantas também, que ele tá postando tudo aqui sobre a obra. Aí vocês vão entender tudo que ele tá fazendo e vão ver também aí tudo em tempo real. Muito obrigada a quem acompanhou mais um vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo, se Deus quiser. Nos próximos vou estar aqui sempre atualizando vocês, para assim que tiver tudo pronto também, nós comemorar aqui todos juntos mais essa conquista, mais esse sonho da gente. Muito obrigada a todos que torcem pela gente, pelo carinho, e até o próximo vídeo, se Deus quiser.